Eu venho mostrando aqui no canal que é possível você se aposentar através dos investimentos na Bolsa de Valores. A Bolsa de Valores permite que você tenha o controle de quanto você quer receber quando chegar a sua aposentadoria. Através dela, você poderá se aposentar a qualquer momento, traçando uma estratégia clara para que isso aconteça. E o melhor ainda, sem depender do INSS e do governo. Nesse vídeo, eu vou te mostrar na prática como isso acontece investindo em ações. E vou utilizar como exemplo para esse vídeo as ações da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista. Mas é importante que você assista esse vídeo até o final para que você entenda todos os detalhes de como que funciona esse investimento. Fala galera, eu sou o Paulo, sejam bem-vindos ao canal Ação de Valor. E eu estou fazendo uma série de vídeos te mostrando na prática como é possível você se aposentar através do investimento em ações. Ações de empresas que estão presentes no nosso dia a dia, fornecendo produtos e serviços consumidos diariamente por nós. E nos próximos dias eu estarei fazendo uma série de vídeos falando sobre diversas empresas da Bolsa de Valores que possuem como foco o pagamento de dividendos aos seus acionistas. E para você não perder nenhum vídeo que eu postarei aqui no canal, já clica no botão inscrever-se aqui embaixo e ativa o sininho para ser notificado assim que eu lançar os novos vídeos. E para que você possa visualizar os vídeos com as demais empresas que são ótimas pagadoras de dividendos, eu vou deixar no final do vídeo a playlist completa para que você possa conferir. Também vou deixar na descrição aqui do vídeo. Inclusive, o último vídeo que eu fiz dessa série foi falando sobre a empresa Taesa, e já é o vídeo mais visualizado aqui do canal, então não deixe de conferir. E eu não me canso de falar aqui no canal que você mesmo pode criar a sua aposentadoria. Não precisa ficar esperando o INSS de pagar uma aposentadoria miserável e somente no final da sua vida. Você pode sim criar uma fonte de renda passiva que poderá se tornar a sua aposentadoria através dos investimentos na Bolsa de Valores. Resumindo, através da Bolsa de Valores, você consegue comprar ações de grandes empresas do Brasil e se tornar sócio delas. Sendo sócio, você poderá se beneficiar pelo crescimento dessas companhias e pela valorização das suas ações. Além disso, você terá direito à distribuição de parte dos lucros que essas empresas fazem durante o ano. Distribuição essa que chamamos de dividendos. É preciso lembrar que cada empresa possui uma política de distribuição de dividendos específica. Essa distribuição de dividendos pode ser feita mensal, trimestral, semestral ou até mesmo uma vez por ano. E como foco desse vídeo é te ajudar a criar uma fonte de renda passiva que poderá se tornar a sua aposentadoria lá no futuro, nós vamos falar sobre empresas boas pagadoras de dividendos. Investindo nessas empresas, você conseguirá colocar o seu dinheiro para trabalhar por você. Ou seja, você precisará apenas investir o seu dinheiro e aguardar a distribuição de dividendos que é feita por essas empresas. E assim como eu falei no último vídeo desta série, um setor que é ótimo pagador de dividendos na Bolsa de Valores é o setor de energia elétrica. As empresas desse setor possuem geração de caixa, receitas e lucros consistentes, o que proporciona com que elas façam a distribuição de dividendos regularmente, que é o que a gente está buscando, empresas boas pagadoras de dividendos. E o setor de energia elétrica está dividido em três segmentos, que é a geração, transmissão e distribuição. Existem empresas na Bolsa de Valores focadas em cada um desses segmentos, assim como existem empresas que são mais diversificadas e atuam em mais de um desses segmentos que eu falei. Entre esses três segmentos, se destaca o segmento de transmissão. O segmento de transmissão é responsável por realizar o transporte da energia elétrica da fonte geradora até os responsáveis pela distribuição aos consumidores. E as receitas das empresas desse setor vêm dessa atividade. A transmissão da energia do ponto A até o ponto B é o segmento menos complexo e menos arriscado, pois suas receitas e seus lucros são altamente previsíveis, pois essas empresas normalmente têm contratos de concessão com a ANEEL. E trazendo para o foco aqui do vídeo, que é o recebimento de dividendos, eu vou falar sobre a empresa ISACETEP, Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, que é muito conhecida entre os investidores como uma ótima pagadora de dividendos. Atualmente, o seu valor de mercado é de mais de 18 bilhões e ela é negociada na Bolsa de Valores através dos códigos TRPL3 e TRPL4. Porém, o código TRPL4 é mais utilizado entre os investidores, devido ao baixo volume de negociação do código TRPL3 e também a baixa quantidade de ações disponíveis para negociação desse código.
A ISACETEP é a maior empresa privada de transmissão de energia elétrica do Brasil. Atualmente, a empresa atua em 17 estados do país e está exclusivamente dedicada à construção, operação e manutenção de ativos de transmissão de energia. Atualmente, a capacidade instalada da companhia totaliza mais de 18 mil quilômetros de linhas de transmissão, além de ter mais de 26 mil quilômetros de circuitos e 129 subestações próprias. E para manter tudo isso, a companhia conta com mais de 1.400 colaboradores. Ela vem apresentando nos últimos anos um crescimento consistente de suas receitas e seus lucros. E nos últimos 5 anos, ela tem revertido em média 65% dos seus lucros como forma de dividendos para os seus acionistas. Só no ano de 2020, a empresa pagou o equivalente a R$ 1,73 por ação. Levando em consideração a sua cotação em 30 de 12 de 2020, que era de R$ 26,12, a empresa conseguiu gerar um retorno para os seus acionistas, somente em dividendos, equivalente a 6,62%. Além disso, só no ano de 2020, as ações da companhia se valorizaram cerca de 33%. Gerando um retorno total de 39% aos seus acionistas. E agora, no ano de 2021, a empresa já anunciou o equivalente a R$ 1,60 de dividendos por ação. Esses valores foram pagos no dia 21 de maio. E na data que eu estou gravando esse vídeo, 23 de maio de 2021, a sua cotação atual é de R$ 26,59. Fazendo um cálculo rápido, o percentual de retorno de dividendos somente no ano de 2021 já ultrapassa 6%. Já a cotação da empresa nessa data não se alterou muito se compararmos com a cotação do dia 30 de dezembro. Normalmente, a empresa costuma fazer mais uma ou duas distribuições durante o ano. Levando isso em consideração, podemos observar que em 2021 a empresa pagará maiores dividendos que no ano anterior. Agora vamos às simulações. Eu vou considerar que no dia 25 de 2 de 2021, que foi a data de direito dos primeiros dividendos desse ano, você já tivesse uma quantidade X de ações, para que você possa visualizar quanto ganharia em dividendos com essa ação. E para calcular o valor investido, eu vou considerar a cotação de R$ 24,25, referente ao dia 25 de 2 de 2021. Lembrando que tendo as ações do dia 25 de fevereiro, você teria direito a pouco mais de 80 centavos por ação. E tendo as ações no dia 30 de março, você teria direito a pouco mais de 79 centavos por ação. Então vamos para a simulação. Se você tivesse 100 ações, você teria recebido o equivalente a R$ 160. E para isso teria investido um total de R$ 2.425. Se você tivesse 200 ações, você teria recebido até agora R$ 320. Para um investimento de R$ 4.850. Agora, com 500 ações, você teria recebido o equivalente a R$ 800. Para um investimento de R$ 12.125. Já com 1.000 ações, você receberia R$ 1.600 de dividendos até agora, nesse ano. E para ter direito a esse recebimento, você teria que ter investido R$ 24.250. Agora vamos imaginar que você já acumulou bastante ações e tem 5.000 ações na sua carteira. Você já teria recebido R$ 8.000. E o seu patrimônio investido para que isso aconteça foi de R$ 121.250. Agora, considerando que você já tem um patrimônio excelente investido, já passou vários anos e você já conseguiu acumular um patrimônio considerável, e somente dessa empresa você já tem 10 mil ações. Considerando isso, você receberia R$ 16.000 até agora, sobre um patrimônio investido de R$ 242.500. E essas informações que eu passei são com base somente nos dividendos que a empresa pagou até agora em 2021, sem contar nas próximas distribuições que ainda estão por vir esse ano. Perceba então que se você tivesse 10 mil ações dessa empresa, ela te geraria uma renda mensal equivalente a R$ 1.333,33, somente com a distribuição de dividendos. Cabe lembrar que é muito importante que você diversifique os seus investimentos. E por mais que certas empresas paguem grandes dividendos, você jamais deve concentrar mais de 10% do seu patrimônio em uma única ação. Ter uma carteira de investimentos bem montada e bem diversificada te ajudará a passar por momentos de instabilidade na economia. Esse vídeo teve como objetivo te exemplificar como funciona a mágica dos dividendos
e como você pode utilizá-los para construir uma fonte de renda extra ou até mesmo uma aposentadoria para o seu futuro. E eu utilizei como exemplo nesse vídeo as ações da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista. Em breve eu farei outros vídeos trazendo exemplos com outras empresas. Se você tiver alguma sugestão, pode deixar aqui nos comentários que eu vou considerar para os próximos vídeos. Agora eu quero saber de você que chegou até aqui no vídeo comigo. Você é acionista dessa empresa? O que está achando dos resultados apresentados por ela? Comenta aqui no vídeo que eu vou responder a todos. E eu estou fazendo uma série de vídeos trazendo exemplos práticos de como você pode começar a receber dividendos através do investimento em ações na Bolsa de Valores. Eu vou deixar a playlist completa aqui do lado para que você possa acessar e conferir os vídeos que eu gravei dessa série. Lembra de deixar o seu gostei aqui no vídeo e compartilhar com os seus amigos. E já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para acompanhar os nossos próximos conteúdos. Por hoje era isso, pessoal. Até o próximo vídeo.